seria se ao invés de falar fizéssemos, se ao invés de sonhar agíssemos, se ao invés de sentar ficássemos de pé. O mundo inteiro pra correr, estamos presos em construções, tantos jardins pra cultivar, tantas sementes pra plantar. Gente, que paisagem linda, né? Estamos a caminho de Taquaruçu do Sul. Vem com a gente. Oi pessoal, estamos aqui em Taquaruçu do Sul e o nome dessa cidade teve origem mais ou menos em 1919, quando descendentes de italianos chegaram aqui na região, vindos da Serra Gaúcha, lá de Guaporé, e também da Quarta Colônia, que é Cachoeira do Sul e Júlio de Caxias. E quando eles chegaram aqui, eles viram uma cachoeira ou uma lagoa com muitos taquarussus. Taquarussus são uma espécie de bambu. Então aí que se deu o nome dessa cidade, Taquaruçu do Sul. Com 3.072 habitantes, sendo que 2.816 são católicos, 139 são evangélicos e 10 são espíritas. Estamos aqui na frente da Igreja Católica, numa praça muito linda, e vamos explorar com vocês. Como a maioria de municípios pequenos aqui no Rio Grande do Sul, o IDEB aqui é 7,2 e o IDH é 0,739. São índices considerados muito altos. O que a gente observa nessas cidades é uma qualidade de vida muito grande. Vendo pra na casa, a gente acabou decidindo voltar pra essa praça aqui. Essa praça é muito linda, cara. Muito linda. Resolveu ficar por aqui pra tomar café
Aí a gente vai terminar de mostrar essa cidade pra vocês, gente, que é muito bonito, muito top. A gente chegou aqui ontem e eu já me impressionei com essa estrutura que tem aqui dentro da igreja. Estrutura coberta. Devem ter colocado para algum tipo de evento. Olha aí, ó, na casa se maquiando, pra ficar bonito pra vocês. Aqui é o Centro Municipal da Agricultura. Olha o doguinho do dia. Minha cavinha. Vamos tirar uma foto com o doguinho do dia? Oi, tudo bem? Tudo bom? O doguinho do dia? Oi, tudo bem? Fazer um cafezinho da manhã pra nós. Fazer um ovinho mexido com óleo de coco. Já fiz uma tapioca pro Dalton. Agora tô fazendo uma panqueca pra mim. Que eu ensino depois, se vocês quiserem fazer essa panqueca, que ela é muito boa pra sua saúde. Muito melhor que você comer pão. O glúten é você comer uma panquequinha dessas aqui, viu? Depois eu ensino. Vamos ali colocar o lixo fora. Olha essa árvore, coisa mais linda. Conselho Tutelar. E esse prédio que tem aqui do lado, o que que é? Aqui, bem grandão. É o Salão Paroquial, né? Da matriz ali, né? Uhum. Da nossa igreja. Mas daí eles deixam, tipo, pro município fazer, tipo, uhum, as festas de escola. Porque como tem toda uma estrutura, uhum, é feita ali. E daí esse toldão que tem aqui vai ter alguma coisa? Você... Geralmente é a festa da Feira do Peixe, né? É que como tem muito pessoal que trabalha com tilápia e coisa normal, tem muita criação de peixe. Isso. Mas assim também tem plantação, porque eu vi bastante plantação de trigo no caminho vindo pra cá. É, tem. É o pessoal da agricultura. É, na verdade aqui a população é bem diversificada, né? Cada um tem bastante agricultores de alto porte, assim, né? Que legal. É bem diversificada a nossa cultura. Aí, aqui massa a questão da festa do peixe, então. E acontece em que meses, mais ou menos? Assim, na quaresma? Na quaresma, que sempre até era feito lá no início da cidade. Lá no, na entrada, vocês viram que tem Sim. peixe? Sim! Ali era feito. Que tem esse peixe. Que bonito eles botaram peixe. É, na quaresma. Daí era feito ali. Só que como, olha só a questão, era feita a festa em si, com banda, com tudo, era muito grande assim. E era feito na noite da quaresma. E todos os anos deu vendaval aqui, tipo, de arrancar tudo. E daí depois começaram a mudar o pensamento, porque a igreja viu que era algo que não... E tá certo? E daí o que que acontece? Daí começaram a mudar os dias, né? Sim. Daí antecipavam e tal, nunca mais é um problema. Aí depois foi feito aqui. Na segunda noite de show. A festa durava, tipo, uma semana. Uma semana. Tinha uma feira bem grande. Bem grande mesmo. É o que a população expõe, né? São artesanatos, roupas. É o que vem. E pessoas de fora também, né? Muita gente de fora também. É, na verdade, teve um ano aqui em cima ou dois. Dois anos aqui em cima. Porque antes era só lá embaixo, daí como começou esse... Aí chovia muito nessa época, Sim. e lá era grama. Aí alagava. A gente aqui de bota no baracho, quase. Aí alagava. Aí tá, daí começaram a pensar e passaram pra cima. Aí esse todo foi feito pra isso, pra feira, claro que vai ficar aí pra sempre, no caso, né? Mas o intuito era pra abrigar as pessoas ali na feira, como é muito grande... Ia dar pro pessoal se... Sim, com certeza. E depois que ela chover, estava todo mundo...
a creche da cidade de Itacoaraçu do Sul. Tem 165 crianças e são de berçário até 5 anos e 11 meses. Mas é do berçário, que, ou seja, idades que não é obrigatória que a criança está na escola, tem fila de espera, porque tem muita criança nessa cidade. A gente ficou muito impactado, assim, porque a gente acabou de sair de uma cidade que era 30% de idosos e agora estamos numa cidade muito, muito cheia de crianças. Mas aqui do ladinho a gente vai mostrar para vocês agora, tem um lar, não é lar dos idosos, é o centro de reunião dos idosos. Vamos lá ver? Então, gente, a gente saiu da escola e a gente veio pra cá, que a Deise, que é a coordenadora, nos disse que aqui é o centro de... Cultural. Ah, e aqui os idosos se reúnem também. Isso, não tem só os idosos, isso. Tem os idosos e também acontecem oficinas. Eu trabalho com oficina de dança. Que legal! Então, toda sexta-feira, aí eu atendo crianças, adolescentes, que ficam passando aqui o dia todo trabalhando com isso. Que massa! E o que mais acontece aqui dentro, além das tuas aulas? Tem eventos, mais coisas? Sim, esses eventos. São eventos pela Secretaria Municipal de Educação e Cultura, pelas escolas. Então, é um espaço para a comunidade utilizar. Com olha cultura, só. Com arte, muito bacana. Gente, olha que preciosidade esse lugar. Danilo, dá pra gente filmar ali e mostrar claro, um pouquinho? Com certeza. Isso é muito legal para que os municípios possam ver. Eu sei que muitas cidades se inspiram umas nas outras. Olha que espaço bacana. Legal de ver assim toda essa diversidade, que às vezes cidades pequenas assim tem tanta coisa bacana para mostrar e tu vai na internet e não acha nada. Verdade. Né? Então a gente ficou sabendo que aqui é realizada a festa do peixe. Nossa, né? Linda, que é um festão. Festa do peixe, linda festa. Então, a gente tá assim, na verdade, descobrindo preciosidades, pérolas no interior do Rio Grande do Sul. Olha, que legal. Obrigada, Danilo, pelo seu tempo, viu? Sabe o que é que eu acho muito bacana, assim, que a administração proporciona isso para a comunidade. Sim. Então, isso é uma coisa assim bem cultural aqui da região. Legal. Tipo, tem as oficinas, tem o pessoal do futebol, né? Então tem escolinha. Ai, e não custa nada para os alunos. É olha tudo só. Gratuito. Olha só. Os alunos têm acesso à aula de violão, à aula de canto, à aula de dança. Uau. E é tudo gratuito. Eu sei que eu trabalho em lugares assim onde a gente oferece isso, porém em particular, né? A gente cobra uma mensalidade. Uhum. E aqui eu fico disponível, então quem quiser dançar, vem para as aulas. E aí, parabéns assim, para a administração de Itacoaraçu do Sul. Verdade. Que legal, verdade. Que joia. Danilo, obrigada pelo seu tempo. Imagina, viu? Obrigado eu. Deus obrigado. Abençoe. Obrigado.